Vai, Léo. Depois vai lá, Léo. Vai lá, Léo. Corre, corre, corre. Vem. Vai lá, corre. Pede foto. Para ele, se você quiser, corre, Léo. Vem rápido. Pera aí. Vai lá. Vai lá, Léo. Vai, Léo. As meninas da base, hein? Tudo da base, chefe. Vai lá, vai lá. Vai lá. Tá aparecendo aí ou não? Vai, vai. Vem. Agora tá no time que tem mundial, hein? Valeu, obrigado. Valeu muito, mas deu uma hora. Vamos pegar isso.